Sejam bem-vindos a mais um react de Beyond Drive, o jogo de destruição de carros realista. E hoje nós vamos, mano, enfrentar a super pista do crocodilo faminto, começando com esse super carrão. E olha isso, velho. O objetivo dessa pista é passar por todos os obstáculos e chegar até a boca do crocodilo faminto. Não vai ser fácil, velho. Olha o tanto de obstáculo. Ele vai passar. Nossa, quase! Que sorte, mano! Quase chegou na boca já de primeira. Galera, não se esqueça, deixa o like, se inscreve no canal para bater a meta de 2.000 likes se você curte reacts de Beyond Drive. Para assistir, passou pelas bolotas, acelerou, passou pelo primeiro túnel, passou pelo segundo túnel. Daí que fica difícil, cara. Mano, super martelos giratórios acabou com o carro. Ah, depois dos martelos giratórios já chega na boca do crocodilo? Eu não tô achando que é tão difícil assim. Ó, primeiro obstáculo, segundo obstáculo, bolotas gigantescas. Já se lascou. O carro já se lascou e se arrebentou todo. Esse foi o pior de todos os carros, mano. Tá, até agora ninguém chegou na boca do crocodilo. Próximo carro, carrinho vermelho. Passou primeiro. Nossa, passou pelo segundo. Mano, tô sentindo que esse amigão vai conseguir. Ih, mas aí tem que ser bem no meinho, ó. Não tem como. Nossa, acabou com tudo. Mano, olha isso. Grudou no martelão. Cara, é impossível. Não tem como passar por essa parte. Não tem como, velho. Duvido que algum carro consiga passar. Só se for na cagada. Carrinho roxão ou rosão. Acelerou. Vamos lá, amigão. Nossa. Passou. E agora? O que que faz? Ó. Não tem como. Vai passar. Olha, ele vai conseguir chegar. Não. Quase. Era só passar pela porta ali que ele conseguia, velho. Carro do exército. Ó, esse carro... é bom, hein, mano? Vamos lá, carro do exército. Acelera, vai rapidão, dá um salto. Conseguiu. Ih, perdeu. Não. Ele vai passar. Olha, sortudo. O carro mais sortudo do mundo. Vai conseguir. Não. Conseguiu. Nossa, cara. Eu achei que ia ser impossível. Chegou na boca do crocodilo. Desafio finalizado. Então, o primeiro desafio foi finalizado. Agora temos uma nova pista. E, mano, agora não é mais um crocodilo. É um super tubarão branco. E, mano, parece mais difícil que a outra. Eu quero só ver quem vai conseguir chegar até o final. Nossa, levou. Moeu tudo. Os primeiros obstáculos são containers, que faz a gente ir bem no meio para não ser destruído. Aí depois temos os famosos martelos giratórios, que gira de cima para baixo. E depois a gente não viu. Ó, os martelos giratórios. Primeiro começa com os containers, né? Tem que ir bem no meio, senão se rebenta tudo, ó. Ó, vai bem no meio. Depois tem vários martelos, conseguiu passar. Que isso, mano? Olha, tinha uns negócios giratórios diferentão, mas bateu nos containers novamente. Ó, quase chegou do lado da boca do tubarão. Do ladinho. Olha, capaz de conseguir, hein? Nossa, por muito pouco, velho. Tô sentindo... ah, esse carrinho não vale nada, filho. Que carrinho BC esse, mano? Eu ia falar que eu tava sentindo que o próximo carro ia conseguir ganhar, mas esse carrinho não tem cara que vai ganhar, não. Acelerou, agora é na sorte. Mano... a parte dos martelos é simplesmente sorte. Os outros martelos giratórios amarelos ali é só ir no meio que não, que não destrói. Mas os primeiros martelos é sorte absoluta. Próximo carro, o azulão rapidão. Será que esse vai, velho? Ele é rápido. Vamos ver se ele é sortudo. Passou aqui. Ó, oh, perdeu um pouquinho o equilíbrio. Nossa, vai conseguir. Se não bater GG, se não bater GG, chegou na boca do tubarão branco. Mano, até que foi rápido. Eu achei que ia demorar mais, mas esse desafio aqui é mais fácil que o primeiro desafio. E agora? E esse carro veio aí, mano? Esse carro veio aí, não vai conseguir nada. Que isso, mano? Acelerou. Levou. Nossa, olha.
saiu girando e vai direto no oceano. Próxima pista impossível, cheio de obstáculos. Olha isso, velho. Uma super minhoca gigantesca. Bora ver os carros tentando, mano, desviar. Olha aí, passou pela minhoca já. Ah, então é de boa, mano. Ah, então essa pista aí é só saltar pela super minhoca, será? Vamos ver. O primeiro salto foi bem de boa, mano. Muito de boa. Próximo carro. Ah, mano, é fácil. É só saltar pela super minhoca. Ó, mas cai e rebenta tudo. Será que algum carro vai cair no meio da minhoca, velho? Vamos ver. Podia, né, cara? Caiu um carro bem na boca da minhoca. E se cair aqui, o que que tem? Aí não mostrou. Caiu. Ih, tem um monte de bomba. Será que vai explodir? Explodiu, foi nada. Ah, esse caminhão vai cair na minhoca. Esse caminhão vai ser o primeiro a cair direto na boca e ser devorado pela minhoca. Não deu outra. Certinho, mano. É isso que eu tava esperando. Caiu na boca da minhoca. Olha, mas dava pra cair mais fundo ainda, hein? Vamos ver se o próximo vai. Ah, esse vai pular. Bem de boinha, é muito rápido. Aí, ó. Pulou, foi tudo. Cara, as destruições desse jogo são as melhores de todas, cara. Muito realista, muito legal. E foi pra água. Será que se bater na bomba explode? Nunca bate. Mais um carro antigão. Esses carros antigos da sorte. E freou, vai dar certinho. O cara freou pra cair bem no meio da boca da minhoca. Desafio finalizado, é isso que eu queria. Cair no meio da minhoca, bem na boca. Bora pro próximo desafio. Próxima pista, a pista do dinossauro gigantesco marinho faminto. Que isso? E esse busão? Busão dos Estados Unidos, várias armadilhas. Levou, levou. Nossa, caraca, hein? Mano, pensa no martelo forte. Caraca, tinha cara de ser muito mais fraco. Eu não consegui nem ver o nosso dinossauro marinho gigante. Tá, olha esse carro, mano. Esse é rápido, hein? Ó, aqui não pode acelerar muito, senão se rebenta tudo. E agora? Agora essa parte do martelo é pura sorte. Pura sorte, pura sorte. Conseguiu. Passou um pouquinho de lado, conseguiu. Fez o loop. Olha lá o Dino Dino. Aqui são bombas. Cuidado com as bombas. E agora? Diz, levou. Comeu tudo. Passou. Vai chegar. Chegou na boca do dinossauro gigantesco. Aí sim, mano. Primeiro a conseguir, hein? E foi rápido conseguir. Ó, destruiu tudo também, mas conseguiu. Olha o Fucão, mano. Olha esse Fucão. Vai lá, Fucão. Ó, aqui já tem um obstáculo, ó. Já veio, levou. Se o carro for lerdo, ele já perde ali. No... Ah, no... Afundou tudo, cara. Que dó do Fuquinha, mano. Carro antigão. Cara, o carro antigão é lento. Ele vai perdendo o primeiro, fica vendo. Passou por pouco. No... Vai passar, vai passar. Acelera, senão você não vai virar o loop. Conseguiu virar o loop. Agora é só bem de boinha. Explodiu tudo. Moeu tudo. Mano do céu, virou só a carcaça do carro. Próximo carro, ó. Esse daí é carro de corrida de verdade, hein? Se ele tiver sorte, ele passa por tudo e chega lá no Dino Dino. Ó. Intacto. 100%. Aí, agora já perdeu um pedaço da cauda, né, cara? Mas até agora, ele tá com uma chance grande de conseguir... Passou, vai bem no meinho, bem certinho. Perfeito. Chegou perfeitamente na boca do Dino Dino e se explodiu tudo. Perfeito, cara. A melhor até agora. É o seguinte, ó. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Bora bater a meta de 2.000 likes. E comente aqui embaixo nos comentários a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. Martelão! Martelão, que não acertou agora. Mas a nossa palavra secreta é martelão. Porque, mano, todas as provas, todas as pistas que a gente viu tinham super martelão destruidor.
Era isso que eu queria ver. Atinge. Olha o tamanho da boca do Dino Dino, mano. Atingi a super bomba. Mano, desafio completo. Então, galera, bora pra última pista, último carro. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Comente a palavra secreta que eu falei no meio do vídeo e bora ver esse super carro. Mano, ele vai finalizar de primeira. Olha o tanto de obstáculo e ele conseguiu. Bora bater 2.000 likes. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço. Valeu. E caiu bem na boca da minhoca. Valeu e tchau!